estado de Mato Grosso do Sul, constitucionalmente, é um estado muito recente, né, dos mais recentes da federação, e também a colonização foi muito recente, né, para a ocupação do nosso estado, né? E um dos povos que mais cedo teve o impacto da colonização foi o povo Terê, na região do Pantanal, assim como o povo Guató, o povo Paiaguá, né, que foi extinto. E o Mato Grosso do Sul, hoje, oficialmente, ele conta com 7, 8 etnias, né, que seria, né, o povo Guarani, Kaiowá e Nhandeva, são dois grupos, né, a gente fala que é um grupo só, mas são dois grupos. Depois vem o Terena, então são os três grupos maiores do estado. Aí vem o povo Cadiuel, o povo Guató. Depois, junto com o Terena, né, a gente fala que é primo-irmão, o povo Kiniquinal, né? Do lado de cá, o único povo que sobrou foi o povo Ofaié, né, que é do lado da barranca do rio Paraguai, ali no município de Brasilândia. E depois a gente tem o povo Aticum, né, que veio do Nordeste, migrou, e eles hoje vivem ali na aldeia dos Terena de Niuaque, né? Basicamente são esses os grupos, né, que compõem os povos, as etnias aqui do Mato Grosso do Sul. Quando nós chegamos, quem estava aqui via nós como um empecilho, uma coisa, se ele queria atrapalhar o desenvolvimento. Mas depois que nós estávamos localizados aqui na nossa aldeia, quem chegou depois que teve que se adaptar com nós. Aqui consolidou o quê? Que nós deixamos de ser invisíveis para viver realmente o poder público falar, estão na coletividade, estão vivendo, querendo os seus direitos, fortalecendo a sua língua, a sua cultura, a sua educação dentro de um território que foi conquistado. Então, para nós, que estamos aqui já quase na terceira geração daquela, né, 95 para cá, entrar dentro desse território é consolidar direitos. Então as dificuldades começam por aí. Ele chega na cidade, ele tem que se adaptar ao mundo urbano, ele tem que encontrar uma forma de gerar renda, ou seja, através do emprego. 90, 100% das vezes são empregos de péssima remuneração, de péssima qualidade, então empregos que a gente fala subalternos, né? Então um servente de pedreiro, enfim, né? Coleta de recicláveis, né? Então são situações muito precárias de empregabilidade e por consequência de moradia, né? Como eles não têm renda, então quando chegam na cidade, geralmente eles têm uma rede de apoio, que são suas parentelas, né? Seus parentes que já vieram antes, mas chega um momento que eles têm que ter sua própria casa. Então, geralmente, onde os indígenas moram, né, são áreas de periferia, né, áreas periféricas, com exceção das aldeias urbanas constituídas, né, a Marçal, Darcy Ribeiro, Água Bonita, né, essas mais conhecidas. Hoje a gente tem aldeias se constituindo em Campo Grande nas regiões mais periféricas, no final da cidade. Então são barracos, moradias muito precárias, provisórias, às vezes cobertas por lona, né? Então situações muito difíceis. Enir foi uma referência nossa de mulher que lutou bravamente para protagonizar a nossa história, né, a partir dos povos originários no contexto urbano. Foi uma mulher que nasceu líder e morreu lutando pelos direitos da população indígena no contexto urbano e que deixou um legado muito grande. O espaço, a questão indígena, eu acredito que em Campo Grande começou a ter visibilidade a partir desse espaço, a partir da dona Enir como uma pessoa que teve essa proposta, né, de trazer a comunidade indígena para um local fixo. E hoje nós temos aqui uma comunidade com 140 casas, uma média de mais de 170 famílias, nós temos aí mais de 1000 moradores, desde criancinha até ancião, e resistimos muitas coisas até chegar aqui. Uma luta que não vai parar, porque ela vai crescer, né? Mas a gente também precisa mostrar para nossas autoridades, para a sociedade, para a população de Campo Grande, que a nossa cultura, nosso bem maior, é a nossa identidade. Hoje temos o Memorial da Cultura Indígena, que é uma referência da cultura indígena em Campo Grande. Nós temos aqui dentro da nossa comunidade uma escola
que atende desde a pré-escola até o Fundamental 1, que vai até a quinta série. Aqui comercializa, confecciona, tem a escola, que foi uma referência dela, uma luta dela, precisamos da escola dentro da comunidade. Eu acredito que tem muito ainda a desenvolver. Eu acredito que a nossa escola, a nossa comunidade ainda vai crescer muito. Quando a gente não tinha um espaço fixo, eu pessoalmente não conhecia exatamente a essência, a importância de você estar guardando, levando comigo, né, com nós indígenas, as nossas raízes. Aqui, desde quando nascem, já na escola tem uma aula de língua terena, tem aula da cultura terena, tem um memorial como referência. Naquela década, nós sofremos muito preconceito, muita discriminação, porque era nítido que a luta não era ainda tão forte como é agora por direitos, então a gente sofria pra caramba. O impacto foi muito grande, porque eu não conseguia acompanhar a professora na sala de aula. Então, eu fiquei por muitos anos traumatizada por conta dessa questão, né? Que a professora não me entendia e nem eu entendia ela. Aí ela pegava, não tinha muita paciência, não tinha, né, o tratamento hoje, os direitos que as crianças têm hoje, não existia naquela época. Então me pegava de sala em sala e levava, você quer ficar com ela? Não consigo ficar com ela. E aquilo entrou no meu psicológico, porque eu estava sendo tirada de uma sala, porque eu não conseguia acompanhar a turma e ela não me entendia. Então foi anos assim de luta, mas morando de aluguel também, né? Então a gente conhece muitos lugares aqui em Campo Grande, porque a gente era nômade. Meu pai, com o sangue guarani e terena, a gente andava pra caramba, rodando tudo quanto é lugar, né? E até 1995, que a gente entrou no Marçal de Souza. Isso mudou a minha vida de assim, magnificamente. Eu entendi, quando eu entrei no Marçal de Souza, quando eu encontrei o meu povo, né, que era de outras aldeias, de outros municípios, e que eu consegui entender qual que era a minha missão, quando eu vi ela, né? Aí eu vi os meus parentes falando a língua materna, a minha língua terena, e aquilo para mim foi assim, tão gratificante, que eu encontrei a minha identidade. Eu sou Priscila Caetana Morim, tenho 24 anos, indígena do povo terena, da aldeia Carrego Seco, terra indígena Limão Verde, de Aquidauana, MS. Em 2022, me formei em Direito e em 2023, iniciei a pós-graduação em Direitos Humanos aqui pela Universidade Federal de Mato Grosso do Sul. A minha família, todo ali a minha coletividade familiar, teve sempre muito apoio, teve sempre muito incentivo dos mais velhos. Mesmo não sendo alfabetizados, a maioria dos nossos anciões não foram alfabetizados, eles sempre valorizavam a educação e sempre nos ensinavam que para a gente conquistar o nosso território, ou seja, a demarcação dos nossos territórios, a gente tinha que buscar nos capacitar para poder auxiliar a comunidade. Eu me chamo Cauê Valente, mas prefiro que seja chamado de Cauê Terena, que é o meu povo terena, aqui de Mato Grosso do Sul mesmo. Eu tenho 20 anos, estou cursando atualmente o curso de jornalismo aqui na UFMS e sou um dos pontos focais de comunicação dentro do Conselho do Povo Terena. Quando eu saí para estudar, eu tive que realmente me mudar totalmente, então tudo mudou. No começo eu reclamava de tudo, tudo para mim não era bom, porque estava acostumado com a paz, com o silêncio da minha comunidade. E aí eu escuto barulho incessantemente, a gente vê o respirar ficar mais difícil, a gente sente o gosto em tomar água, né? Então a gente tem esses costumes que a gente vai tendo que mudar totalmente. Então são costumes de casa, por exemplo, como pegar, acordar cedo, ver os familiares, ir visitar algum parente ali. E aí aqui a gente não tem, a gente quase não sai de casa, como se a gente estivesse totalmente rodeado de literalmente uma selva de pedra, né? Não tem para onde ir. Então essa
falta, eu acho, de acolhimento mesmo, é uma das coisas que mais me traz falta da minha comunidade. As universidades, eu colocaria a UFMS, a UEMS, né? Não só de Campo Grande, mas sobretudo do interior, por exemplo, a Mambaí, Miranda, Quidauana, elas estão conseguindo acolher, né, a demanda dos jovens indígenas que querem entrar para a universidade. Então, até que chegar na universidade não é um problema, mas colocou o pé na universidade, começam os problemas, por incrível que pareça, né? Então, é o problema de ser bem acolhido, né? Problema de se ambientar na universidade, porque é um espaço muito hostil para esses indígenas, né? Aqui na capital, as pessoas vivem a vida muito individualista. Eu lembro que eu cheguei no primeiro dia no ponto de ônibus, eu dei bom dia, a pessoa falou para mim, bom dia para quem? Sendo que na minha comunidade é muito coletivo, você vive aquela coletividade mesmo não sendo da sua família. Foi muito difícil esse aspecto cultural aqui. Quando eu cheguei, eu me senti muito deslocado, porque muitas das vezes vinham como se eu só estava aqui por conta da cota, que não era um espaço para mim, que era um espaço para pessoas inteligentes, como muitas vezes eu escutei. Só que eu sempre pensei, falei assim, não, eu estou aqui por causa do meu esforço. Eu estou aqui porque eu estudei e eu consegui passar. Então, um dos lugares que eu mais senti acolhido foi dentro do Rede Saberes, que é um projeto de permanência dos acadêmicos indígenas dentro da UFMS e de outras universidades aqui do estado de Mato Grosso do Sul. Então, ali era onde eu encontrei outros indígenas, onde eu encontrei um espaço acolhedor. E eu olhando num espaço totalmente novo, num espaço que muitas vezes eu não conseguia me comunicar fluentemente com as outras pessoas, por estarmos falando de línguas totalmente diferentes, de uma vivência totalmente diferente, onde eu vivi dentro da minha comunidade a vida toda e eles viveram dentro da cidade, já totalmente acostumado com isso. E a gente, tipo, tudo novo, a gente não conhecendo. E aí a gente chega num espaço do Rede Saberes e eles nos mostram como realmente é. E ali é um espaço onde que a gente tem uma, de certa forma, um pedaço de casa. Um pedaço de meu, porque é um dos únicos espaços que a gente pode realmente ser quem a gente é, falar a nossa própria língua e colocar a nossa cultura em prática, colocar os nossos costumes. Então, acho que é um dos espaços que eu tive mais acolhimento aqui dentro. A UFMS tem desenvolvido vários projetos, né, de conceder bolsa, né, por exemplo, o auxílio emergencial para aqueles que chegam no primeiro semestre e ainda não têm a bolsa permanente do governo federal. Né? O próprio Rede de Saberes teve o apoio, né, da universidade, que é um espaço de acolhida, um laboratório de informática para eles. Né? Então, todas as atividades, a atenção nossa é para acolher esse indígena dentro da universidade, porque não é fácil esse primeiro momento. Eu, Priscila, não tinha condições. Eu sou formada graças à Bolsa Permanência. Entrei na universidade graças às cotas. Eu sou fruto da política pública e eu tenho muito orgulho de falar que eu sou esse fruto de cotas, eu sou fruto das bolsas, principalmente aqui a universidade sempre me deu muito apoio, monitoria, que eu não sabia muita coisa o básico de português, de matemática, eu tive que receber esse apoio da universidade. Aqui você tem que estudar, você tem que ter capacidade, e a gente também tem. Então a gente tem que mostrar isso, tanto na área da saúde, em todas as áreas do sistema acadêmico, então isso é muito importante. E outra é a gente se formar e levar isso de volta para a nossa comunidade, para dar outras oportunidades para outras pessoas conseguirem chegar aqui.